Fala, Zay. Você tá gostando, então? Goste! Onde eu consigo ver vocês? Cheio de estrela. Amanhã vai fazer sol, hein, mano? Eu preciso falar pra você, eu coloco com você. Eu gostei de você. Eu não tem nem. Ó, cuidado pra não empurrar. Não, Zay, não brinca, senão você cai sentado aí, vai zoar, hein, mano. Vai ficar igual o Fred Krueger. Não vai. Senta no maior os três lá, melhor, né? Deita aí. Calma aí, mano. Tô suave de fazer enxerto com Cadê meu com pele de tilápia. Pega o lápis dela lá, Zé. Aonde? Aqui. Mano, vocês apagaram a luz de tudo, da casa inteira. Aonde? Não consigo ver nada. Aonde? Não tá aí? Verdade. Aqui. Eu não cospi no meu prato, não. Ô, louco. Cospe aqui, ó.